entrada da área. Adivinha quem vai bater? É o camisa 10 da Gávea. É o camisa 10 da Gávea. Ele tem uma dinâmica física, rica e rítmica. Seus reflexos lúcidos, lançamentos, dribles desconcertantes, chutes maliciosos, são como flash eletrizantes. Zico era uma promessa, mas Zeca e Edu já eram craques consagrados. O Edu já jogava no América e o Antônio jogava no Fluminense. Eu já conhecia profissionalmente os dois atletas. Mas me diziam que na família tinha um menorzinho que era fera, que era melhor que todo mundo. É, tudo bem. Um dia eu fui ver ele jogar. Me convidaram, eu fui. Era um torneio de futebol de salão do River, ali da Piedade. E os garotos que participavam do torneio, eles formavam um clube. Tinha o Santos, o Flamengo, o Vasco, o Botafogo, o Fluminense. E o Zico era do Santos. O Zico jogava no time do Santos e com a camisa número 10. Você vai ver, seu garoto, é um gênio, o melhor da família. Eu quero ver, cadê? Qual é? Aquele ali. O quê? Aquele pequenininho ali? É pequenininho, mas é um gênio. Vamos subir lá. Eu só tô pagando pra ver. Você vai perder essa aposta. Vem ver, Celso. Olha o controle de bola nesse menino. Bastaram alguns minutos de jogo e Chimango já não precisava argumentar mais nada. Garcia estava absolutamente encantado com o menino Zico. E o time do Zico venceu de 15 a 3. O Zico, dos 15, fez 12 gols. Aí eu vi e digo, pô, realmente o negócio é assombroso. E saí dali e o levei pra casa. Mas é no Flamengo. Pode aceitar o garoto lá na escolinha. Já pensou, seu Antunes? Mas o menino está prometido pro América, o Garcia. É, mas o coração dele está onde? Mas é na Gávea. Ô, minha Nossa Senhora, aquilo lá é um fim de mundo. Mas já tem o túnel, Dona Tidi. Com túnel ou sem túnel? Ele é só um menino. Ó, Garcia, me desculpa, mas ele não vai, não. É, ele já combinou comigo que vai pro América. Deixa o garoto tentar. Ele é Flamengo. Claro. Ô, Garcia, é uma decisão tão importante. O menino tem que tomar junto. Matilde, chame ele lá. Zico, meu filho! O que é que tu queres? É uma decisão muito importante. Não precisas decidir agora. Mas eu já decidi, pai. Eu quero ir pro Flamengo.